Bom dia, boa tarde, boa noite, Brasil, mundo todo aí, rapaziada. Isso é a máquina industrial, o pé da máquina industrial, entendeu? Olha como que você está vendo, ó. Isso aí é o antes, tá? Ó, tá bem sujo, não vai ser pintado, pessoal, só vai ser limpa. Tá faltando um pedaço aí, mas o cliente tá ciente, entendeu? Agora, olha o resultado, ó. Isso aí só foi uma limpeza, entendeu? E lubrificado, e passou a dar um óleo nele. Vocês repararam a bancada? Olha aí, olha a bancada como tá. Foi toda desmontada ali, ó. Olha como que tá. Novinha, só entregar. Deixa o joinha.